Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao nosso primeiro vlog. Pra quem não conhece a gente, eu sou a Duda. Esse aqui é o Ale. A gente construiu um motorhome pra viajar do Ushuaia até o Alasca. Em 2019, a gente pediu demissão dos nossos empregos e saímos pra viajar em uma van, com o objetivo de ir até o Ushuaia, no sul da Argentina, e de lá ir até o Alasca, na América do Norte. Esse era o objetivo, mas não o sonho. Nos meses seguintes, tudo era novo. A gente viajou pelo Uruguai, Argentina e Chile, nos encantamos pela Patagônia, pela carretera austral, chegamos na cidade de El Calafate e aí o imprevisível aconteceu. Na China, um vírus misterioso surgiu na cidade de Wuhan. O vírus é uma variante do coronavírus. As pessoas que tiveram o vírus morreram. A Organização Mundial da Saúde declarou que a evolução do novo coronavírus chegou ao status de pandemia. Deverão someter-se ao isolamento social preventivo e obrigatório. Nadie pode mover-se de sua residência. Todos têm que quedar-se em suas casas. Em 2021, a gente teve que adaptar. Voltamos para o Brasil, viajamos com nossa casinha sobre rodas pelo nosso país. Fomos para o mar, fomos para a montanha, fomos para a floresta, casamos, viajamos por 22 estados e vivemos muitas histórias. Entra na roda, o maraca chamou. Depois de um ano incrível pelo Brasil, em 2022 a gente retomou a viagem até o Alasca. O sonho de liberdade continuava, mas agora em outro lugar. No final de março de 2022 a gente cruzava a ponte entre Brasil e Argentina. Depois de mais de um ano, a gente voltava para a Argentina e estávamos oficialmente retomando a nossa viagem até o Alasca. Tudo bem, amigos? Estamos indo a Salta. Da fronteira com o Brasil, nós dirigimos por 3 dias até chegar em Salta, capital da província de mesmo nome que fica no norte da Argentina. E depois dessa curva, meus amigos, a gente vai fazer uma reta quase até Salta. Uma reta, cara, a perder de vista. E a gente vai botar no piloto automático aqui, tomar um matezinho, conversar. Depois de passar uns dias na capital de Salta, a gente estava ansioso, era para seguir pelas estradas e paisagens do norte argentino. E entre Salta e Cafayate fica a Ruta 68, uma das estradas mais lindas que a gente já conheceu. Parece que encontramos o lugar perfeito, né? Aqui uma estradinha, né? Vamos achar um lugar aqui no meio desse vale. Aqui, ó, à esquerda. Encontramos o lugar perfeito. Deve estar muito vento, não sei se vocês vão ouvir, mas cara... Que lugar! Incrível, né? Muito lindo, muito lindo. Um vale assim, mas vamos subir lá no deck pra ver como que é? Vamos. Mas assim, cara, que good vibe. Olha aqui, olha. No meio de um vale, assim, cara, essas montanhas. Olha só, um detalhe. Todo mundo perguntou qual que é a parte da van que vocês mais gostaram, que vocês mais estão gostando. E eu acho que, como a gente sempre teve deck, talvez a gente não tenha dado o devido valor até hoje. Porque, cara, ter deck na van é muito legal. Você tem uma visão privilegiada do que está acontecendo. É isso. Vou
Pela manhã, a gente partiu em direção ao Anfiteatro, uma formação rochosa muito interessante que recebe muitos visitantes, mas também muitos artistas que aproveitam a acústica do lugar para tocar suas canções. Chegamos no Anfiteatro. E aqui, geralmente, eu já tinha lido isso na internet, que ficam umas pessoas, uns músicos tocando para você sentir como que é a acústica do lugar. E é lindo, realmente o lugar parece muito especial. Lindo, lindo de beleza, mas eu vou mostrar mais do que ficar falando aqui. Né? Não se emocionou ouvindo essas pessoas tocarem aqui, tem alguma coisa errada com você. A gente passou pelo Anfiteatro pela manhã e conhecemos ele cheio de gente e artistas. E já foi muito impressionante. Mas à noite a gente decidiu voltar e dormir sozinhos naquele lugar. O Anfiteatro, que é um dos pontos turísticos que a gente passou hoje no vídeo mais cedo. Quando a gente chegou aqui, os turistas estavam indo embora, já não tinha mais ninguém. Né? A luz ficou incrível, e tinham músicos tocando. E aí a gente falou uma música que a gente gostava muito, que é de um artista que inclusive foi a música que tocou, que eu escolhi para entrar no casamento com a Duda, que é um artista argentino. E eles falaram, não, a gente vai tocar para vocês. E ele, cara, que experiência. Então assim, a gente vai mostrar para vocês agora o Anfiteatro, essa hora, sem ninguém, com essa música incrível de fundo. E a gente vai passar a noite aqui, o céu abriu, vai ser uma noite estrelada, mas vocês vão curtir toda essa noite com a gente, ouvindo essa música maravilhosa dessa galera aqui que a gente conheceu aqui. São experiências, são essas experiências que a gente leva das viagens, sabe? Espero que vocês gostem. Quando pudera que vuela, bailo esta samba sin prisa. Esta samba hecha miel, si el cielo no quiere la distancia, quiero hacerte el amor en las mañanas de Santiago, pintar con tu acuarela mis ocasos. Quiero hacerte el amor en las mañanas de Santiago, amanecerme samba entre tu brazo. Da manhã, a gente acordou, o sol nasceu, e ontem à noite, bom, a gente ficou um tempo no, bem no meio do teatro, vendo as estrelas, depois a gente foi pro motorhome comer uma coisa, daí, cara, que noite foi essa? Linda demais, mas o bacana também é acordar aqui agora de manhã, não tem uma alma viva, mas a gente vai pegar então de novo o teatro completamente vazio. Difícil superar a experiência de ontem à noite com os músicos tocando pra gente, a gente tomando um vinho e um mate juntos. Mas linda igual, e a lua tá bem em cima, olha só. Você, assim como nós, está pensando, caraca, que irado esse lugar. Eu e o Ale, a gente achou que a gente estivesse no ápice, vivendo os melhores momentos, uma estrada
surreal de linda, dormindo no meio do nada. Eis que todo mundo falou com a gente: pessoal, vocês não sabem o que espera vocês na estrada de Cafayate até Cati. Depois de 2 anos, a gente está reencontrando a Ruta 40, que é uma ruta muito famosa, conhecida na Argentina, que vai de norte ao sul. A gente viajou muito pela Ruta 40 em 2020, quando a gente estava aqui pela Argentina. E agora a gente tem 39 quilômetros até a nossa próxima parada, que é Quebrada de las Flechas. A paisagem é muito linda, assim, um negócio muito diferente, assim, começa assim aqui para trás já as flechas, né, que é o lugar aqui, Quebrada das Flechas, e os cemitériozinhos no meio dessa paisagem, cara, muito árida, assim, muito, que lugar, a paisagem realmente de impressionar mesmo, assim. Mirador El Ventisquero. Tem várias paradas, cara. Que paisagem surreal de linda, né, meu amor? Ou eu tô louco falando sozinho aqui? Mas, ó, alto risco a trilha. Tenha mucho... O que é? Mucho cuidado. Mas vamos subir rapidinho, porque eu acho que tem uma vista bonitona lá de cima. Desse lugar lindaço, cara. Que lugar, né? Surreal, diz minha rainha. Vamos lá. Eu corri todos os dias da semana. Fiz yoga pra começar a temporada de... subir montanha e fazer trilha. E eu tô cansada. Ah. Cara, esse dia foi cansativo. Mas é lindo demais, cara. Valeu muito a pena ter vindo até aqui. A nossa missão, o nosso propósito aqui nesse canal é viajar. É viajar, mostrar pra vocês esses lugares legais. Pra que vocês se inspirem, pra que vocês queiram conhecer o mundo, viver mais isso. É, e é para isso que a gente faz o que a gente faz, né? Esse é o motivo da gente estar aqui no YouTube, compartilhando nossas histórias, tendo que ouvir algumas coisas às vezes que não são legais, mas são pouca coisa. Mas é para isso. É para poder levar a nossa casa, nossas câmeras, filmar tudo, mostrar isso para vocês, viver essa emoção, mas que vocês vivam ela com a gente. E eu espero que vocês achem isso muito legal, que vocês, né, gostem aí do nosso canal, que acompanha as nossas histórias. A gente gosta muito de estar aqui contando histórias pra vocês. Já tá anoitecendo, já tá no pôr do sol, então a gente tem que já procurar onde dormir, porque ele não dá pra ficar rodando aqui muito no escuro, né? Cara, eu acho que essa subidinha aí... Assim, entrar aqui... Tá, e se não entrar? Thank you.
Olha só, gente, eu vou acordar amanhã com a bunda da van pra este lugar. Olha isso, parece uma pintura de Monet. Olha isso. Cara, esse lugar tá muito especial. Tá muito lindo, com uma montanha. Lá embaixo tem uma igreja, parece que... Não, e a noite já desenharam, tá começando a estrelada. Desenharam um negócio aqui. A gente vai fazer ela mais cinematográfica ainda. Vamos subir lá em cima, comer uma coisinha, colocar umas luzes bonitonas. Vibe de cinema. Vamos ver se vai dar certo, que a gente nunca testou isso antes. Minha gente, ó. Um brinde pra vocês. Muito obrigado por acompanhar a gente no YouTube. Eu já tinha falado isso um pouco antes no vlog. Eu falei que, cara, o nosso propósito é viajar e mostrar isso para as pessoas, para inspirar as pessoas, né? E a gente saiu de casa hoje sem saber onde ia dormir, saber mais ou menos, né? E, cara, olha esse lugar que a gente... A gente poderia ter furado 3 pneus no caminho, né? Mas hoje tudo deu certo. O próximo desafio foi seguir pelo norte da Argentina e chegar até quase 5 mil metros de altitude com o nosso motorhome. Seguimos pela Ruta 40, cruzando rios e passando por estradas ruins. Até olhar, porque eu não sei, vou ver o quão fundo é. Essa primeira parte aqui tá tranquila, mas ele afunda mais pra cá. Água gelada. Tranquilo, né? Meu calcanhar, assim, cobre meu pé. Água gelada, gelada, gelada. Sei lá, umas 30 lhamas paradas, olharam. Sim. Umas saíram, outras ficaram. Tem mamãe com filho ali. Cara, olha esse visual, esse pico nevado no fundo, coisa incrível. Já tá quase, já dá pra ver daqui o que deve ser o ponto mais alto. Muitas curvas. Já dá pra ver daqui o que deve ser o ponto mais alto. Deve ser um dos pontos altos, não só de altitude, como da nossa viagem, assim, né? De olha a vista que a gente tá vendo daqui. Né? E dá pra ver que é o limite, né? Mas ó, tô em terceira, acelerando. Ó, cuidado com a pedra aqui na frente. Terceira, acelerando, tá indo. A gente tá 4.910, quase 5 mil. Pelo que eu tô vendo, falta muito pouco pra subir. Imagina o que vai ser a vista do outro lado. Não, o que a gente vai virar o vale agora,
Nossa, porque vai, a gente ficou viajando também. É tipo, cara, como que eles construíram essa estrada aqui, subindo esse morro no meio do nada? E assim, a gente passou por uns 3 carros no caminho até aqui. Pouquíssima gente. 4.930. Essa estrada chegando. Toda aqui, ó. Olha um sorriso. Cara, 4.950. Olha a imagem, velho. Ai, ele saiu bem. Você viu o zorro? Não consigo pegar. Nossa, cara. Ele tá aqui embaixo, ó. Ele tá aqui, ó. Olha ali, ó. Olha o zorrinho. Chegou aqui de cara com um sorrinho parado, bem grande, esperando as montanhas nevadas, o vale. Só que tá um frio que vocês não estão entendendo. Muito, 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 muito lindo. Chegamos! Mais de 4.900 metros de altitude. Ai, ponto surreal. Mais alto da Ruta 40. Cara, a vista pra todos os lados, surreal. Quando a gente chega, ainda tem um zorrinho parado. Parece que era pra... Espera guardar o lugar pra gente, né? Cara, que experiência. Surreal. Certamente vai ser um dos pontos que a gente vai guardar muito na memória da nossa vida, da nossa viagem. Obrigado, meu amor. Tá um frio. Ah. Até a boca vai ficando dormente, fica difícil de falar o nariz, cara, mas que... Que lugar, que fantástico, olha só. Depois de chegar a quase 5 mil metros de altitude, claro, um pequeno perrengue pra contar a história. Sim. Agora você tá sentindo cheiro de vinho? Tô. Acho que vou dar uma olhada. Vamos encostar aqui. Não dava pra sair sem nenhuma consequência disso, né? A gente tava sentindo cheiro de diesel e agora do nada eu olhei pra ele e falei: tá sentindo cheiro de vinho? Será que tem um vinícola aqui? Olha só. Minha pantufa de... Foi esse cara aqui, será? Não, essa parece que tá intacta. Será que foi esse? Foi esse aqui. Ah, quebrou? Olha só, cara, a pressão estourou o vidro. Peraí pra gente mostrar. A pressão estourou o vidro, olha só. Poxa, e essa garrafa de vinho que eu tinha amado? E eu, na minha humilde cabeça, né, pensando melhor, na positividade, falei: tem uma vinícola aqui perto, por isso que a gente tá sentindo esse cheiro gostoso de vinho. Só que não. Tava muito bom pra ser verdade, né? E o Ale ainda tava checando, tipo, ah, vou dar uma olhada pra ver se não furou nem o pneu, porque, né? Ah, é. Aliás, talvez tenha furado um pneu. Você acha? Eu acho, deixa eu lá ver. O meu sensor. E olha só. 49 em um pneu, 61 no outro, 49, 50. Ele tá todo desregulado agora. Cara, ele já tá em 46. E tá caindo. Só o que falta ter furado. Eu quero tentar chegar na cidade, que falta 12 quilômetros para não ter que trocar esse pneu no frio. Vamos ver se tá furado ou não. Hora da verdade. Ali já tá no zero. Mas não tá no chão, então não sei qual é. Diante, na pinchadura. O que tá dizendo? Pinchadura. Tá pintado? Sim. Depois do perrengue Santo Antônio de los Cobres, a gente seguiu por esse trajeto até Tolar Grande. Foi nessa estrada que a gente dormiu uma das noites mais frias da nossa viagem de motorhome pelas Américas. Olá, buenas noches. Estamos indo a Salar de Pocito, pero está se quedando escuro e aí não queremos seguir viajando. Bom. Dormimos acá dentro, teremos sol aqui. E aí, ponemos aí? Sim. Aí, como está ponendo? Bueno. E como é o frio acá? Tem que agendar, nós trazemos andar aqui. Sim. Sí. Temos calefador e tudo aqui, vamos prender, bueno. Então. Energia não há acá? Não. Não é? Bueno. Nada de energia. Bueno. O único fósito de aqui é 40 km. 40 km, sim. Nossa, a lua tá surreal. Estamos aqui entre Santo Antônio de los Cobres e Pocitos, não sei o nome do lugar aqui.
E como estava escurecendo, a gente resolveu dormir aqui. Então, pedimos para a galera que trabalha aqui. Não sei o que eles estão fazendo. Tem um monte de máquina. Eu acho que eles estão pavimentando. Talvez aqui. Esteja pavimentando a estrada e tal. E ele falou, não, pode dormir aí, não tem problema. Não tem banheiro, não tem nada aqui, não tem energia. Não, a gente não precisa. Mas ele falou, só que faz muito frio à noite, congela tudo. Então ele falou, como se o motor já está quente, umas 4 da manhã, acorda, liga um pouco para ver se para dar uma aquecida, deixa uns 15 minutos. Então vamos fazer isso. Preocupados com a casa também, com a água da casa, né? Mas a gente vai ligar os aquecimentos aqui todos a partir de agora mesmo, porque tá frio mesmo, né? Uhum. E tem o drama do diesel, né? E aí temos o drama do como diesel. Como se não bastasse. Mas isso a gente fala daqui a pouco. Vamos entrar, vamos para casa então e vamos começar esse vlog com esse drama. Se a gente vai conseguir sair daqui amanhã, vai estar tudo congelado. Eu vou deixar a nossa caixa d'água lá fora aberta, a caixa de água suja, porque é um risco de congelar. Então tudo que é líquido aqui pode congelar. A nossa caixa de água limpa fica dentro do motorhome, então a gente vai ligar o aquecedor, ela está protegida, mas a caixa de água suja fica fora, então eu vou deixar aberto para não correr o risco de congelar. Cara, não tô aguentando ficar fora. Conseguiu? Pronto. Caixa de água limpa. A gente tá a 3.940 metros de altitude. Tá muito frio, gente. Até o nosso aquecedor disse que não funciona muito bem nessa altitude. E pra falar, falta ar. Começa a falar uma frase mais demorada, já fica sem mas ar. Mas a noite tá surreal, né? Tá linda, né? Mas vamos entrar. Depois a gente vai mostrar a noite estrelada pra vocês. Vocês merecem. E agora eu comprei esse vinhozinho na estrada. Custou 390 pesos. Vamos ver. Menos de 10 reais. Essa parte, mas tá muito bom. Mas ele vai amar. Será? Será? Prova. Perfeito, né? Cara, gorgonzola pra mim. É tudo. O mato por gorgonzola. Agora senta pra gente fazer um jantar em família. Deu um pulo lá fora pra tirar foto e o frio tá pegando muito. Acabei de ligar o aquecedor, tá funcionando bem, mas eu fiquei com medo porque como a gente tá muito alto, tem pouco oxigênio, o Glauber já tinha me falado do Op Motorhome que ele não funciona muito bem acima de 3.000 ou 3.500. E como a gente tá quase 4.000, eu fiquei com medo, liguei, deu um barulho estranho, mas tá funcionando normal. Então a gente vai dormir quentinho. Dia longo, gente, eu tô cansada, não sei se é a altitude também que contribuiu. Já arrumei nossa caminha, já deixei o projetor pronto aqui pra gente ver um filminho. O que você acha, Pretinho? Bora! Ó, de caixa aqui. Bom, gente, agora a gente vai ver um filminho e a gente vê vocês amanhã pra mais um dia incrível. Tenho certeza que vai ser maravilhoso. Da manhã, eu vim ligar o carro, tudo certo, ligou, não tá nada congelado eu acho, mas olha a temperatura lá fora. Tem gelo aqui. Tô doido. No dia seguinte nós passamos pelo Salar de Pocitos, a caminho de mais paisagens incríveis. E depois de muita bateção, de uma noite muito mal dormida, chegamos no Salar de Pocitos, a paisagem parece que você está em outro planeta. Nunca estive em outro planeta, mas deve ser assim. Lindo demais, sol para todos os lados.
saindo do Salar de Pocitos, indo em direção ao Tolar Grande. A paisagem muda muito, é muito bonita. E a gente está passando agora para um lugar que chama Los Colorados. Los Colorados, não é isso? Los Colorados. Los Colorados. E mais à frente tem o Deserto do Diabo. As montanhas, assim, avermelhadas, com um pouco de sal no topo. Uma coisa muito mudou, diferente. Mudou muito a paisagem, né? A gente até parou para falar, porque sacode muito, então não ia dar. Mas vou mostrar para vocês os Los Colorados, então, para vocês verem que bonito isso que a gente está falando. A gente chegou agora no Deserto do Diabo. Deserto del Diablo. Deserto del Diablo. A paisagem... Surreal, gente. Olha, eu nunca vi uma paisagem tão bonita na minha vida. A gente fica falando toda hora, né? É lindo. É surreal. Uau. Aqui, assim, é muito remoto. Não tem nenhuma vida. Paramos no meio do nada. Pra onde você olha, não tem uma árvore, não tem nada verde. Nada verde. É completamente inóspito. Vou descer do carro pra mostrar pra vocês, olha só. Nada. A van lá atrás, uma imensidão vermelha. Você não vê nada pelo caminho. Mas muito louco. Olha só, vou subir aqui rapidinho pra mostrar pra vocês. Aqui em Tolar Grande fica Ojos del Mar. A gente deu uma paradinha aqui pra conhecer e é surreal de lindo, ó. A gente vai mostrar pra vocês. Lugar, hein, meu povo? Surreal! Diz aí o que vocês acharam. Nossa, surreal! Não tem como vocês não terem gostado, porque a gente já foi pra muitos lugares bonitos e esse aqui, é ó. Lindo, incrível, cara. E impressionante. E assim, de frente você não consegue ver o quão bonito é, mas chegando perto você vê aquele azul no meio do branco. Não, e de cima, assim, e o nome, né, Olhos do Mar, faz muito sentido. Sim. Daqui, galerinha, a missão é ir na cidade com uns 2 quilômetros daqui e tentar conseguir combustível pra voltar. Eu acho que a gente volta com o que a gente tem, mas a gente vai chegar lá sofrendo. Vamos dar um pulo ali e ver se rola combustível. E vamos ver. Tomara que a gente consiga abastecer. Vamos tentar lá. Faz 2 semanas que não tem combustível. Mentira. Ela falou, dá uma volta aqui, pergunta, vai na não sei o que, térmica, pergunta pelo Alonso, não sei o que, que eu acho que ele talvez venda diesel. Cara, ele falou que tem... O diesel S10, né, o grado 3. Ele falou, não, tem aqui, esse aqui, ó. Apontou para um monte de barril sujo, assim. E aí, confiar ou não confiar que é o nosso combustível? Se a gente não colocar o combustível certo, vai dar problema depois. O que eu faria? Eu botaria no galão que a gente Exatamente. Tem aqui. Essa é a minha sugestão. Vamos encher esses galões, tem 20 litros, acho que é suficiente. Quanto que ele cobrou? 150 pesos o litro. É, tá não bom? Tá tão caro. Tão peso, tão preço ele bom. Falou que é S10. Você falou ele com ele falou que se não expliquei fosse mil vezes e falei em português, em inglês, em quechua, em tudo. Tá. Vai dar certo. 3 mil? Sim, 3 mil. Muitas graças, Alonso. Não, a você. Buen viaje. Gracias. Tchau. Nós partimos de Tolar Grande, quase na fronteira com o Chile, com o objetivo de chegar até Purmamarca, na província de Jujuy. Mas não deu para ignorar as paisagens lindas do caminho.
Nós chegamos na província de Jujuy e por lá nós conhecemos as cidades de Purmamarca, Tilcara e Iruja. Mas o destaque ficou para Rumahuaca e o Cerro das 14 Cores. A gente já vai começar a nossa saída pro Chile. Vamos preparar a casa, vamos lavar a casa finalmente, que tá sujo demais por fora depois desses dias de Argentina, né? A gente vai esvaziar a porta-pote, vai fazer um monte de coisa para deixar a casa preparada e depois... Mercado. Mercado também. Olá, amigo. Bom dia. Há lugar para lavar? 1.300, né? Bueno. Ó, 1.300 pesos. Eu ia botar meu marido para lavar, entendeu? R$32. Ah, não, tá de boa. Tá de graça. Beleza, lavado, vamos mexer o porta-pote. Vamos esvaziar o porta-pote, encher o tanque e preparar para o Chile. No limite de 50 litros por pessoa para abastecer diesel. E isso pode ser um problema, porque a gente está com tava na reserva, assim, então a gente talvez vai ter que abastecer mais para frente em Pucara, em Purmamarca, quando estivermos indo para o Chile, né? Mas tudo bem. E aí, seu jogo rápido? Tudo líquido, você usa, a gente usa sulfato de cobre, você compra em empresa de jardinagem e tal, e tá tudo certo. Limpinho, pronto pra buscar as nossas visitas. Oiê! Chegamos! Bem-vindas, locomotiva! Graças, com licença! Será que a gente vai sobreviver essa noite? Olha o tamanho! É. Aqui são 4 pessoas, não são 2. Tem uma taxa por excesso de bagagem, tá? Eita, gente, pô, tira. Se apresenta aí, Lu. Prazer. Você, gente, ela é muito maravilhosa. Ai, você também. Eu vou botar aqui em cima o vídeo que ela fez sobre por que você tem que viajar. Por que você, enquanto mulher, tem que viajar, que eu conheci a Lu por esse vídeo. Sério? Uhum. Ai, que linda. No YouTube? No YouTube. Gente, eu tô muito chique. A Aline é outra integrante. Olá. Agregada. A Aline começou a vida na estrada, iludida, falando que vai passar um ano, mas, né? Vamos ver o que vai acontecer. Tô aqui entrando no banheiro, tá, gente? Vocês não importam, não. Onde que eu vejo, amiga? Aqui, eu acho. Com todas as integrantes a bordo, nós partimos de Tilcara rumo ao Chile. Mas antes, paramos em um lugar muito especial na Argentina. Chegamos nas Salinas Grandes, bem pertinho, poucos quilômetros ali de onde a gente estava em Tilcara. E agora a gente vai entrar no Salar. E o plano é tentar dormir lá dentro, né? E o que você vai tacar? Mostra aí o barulho do xixi. Ou do número 2. Que tem um barulho ali pra. Se você não quiser. Ó. Vamos ver o que vai sair. Ó, aí quando você sentar no trono, se for número 2 e você não quiser fazer barulho ou que a galera ouça o barulho, liga aí, bebê. Menina! Sensacional!
a principal função é exaustor. Mas faz um barulho pra ninguém ouvir o que você tá fazendo. Olha, tecnologia avançada. Adivinha de onde sai a mesa? Vamos ver, descubra. Desculpa! Encontre! Ah, amei. É um aqui, botão, não é? Aqui. Ah. Aperta o botão e aí puxa ali. Aqui? É, vai lá. Puxa. Ah, tchau! Ué, eu tinha que planejar de fazer ravioli de ricota, hambúrguer vegetariano. Nossa! A pessoa toma duas taças de vinho, tá no... Será tá excelente. Com certeza você tá tratando muito bem as nossas visitas. Você acha o quê? 5 estrelas. Não, ela... Brilho demais. Eu não gostei muito. Em São Paulo, gente. Sei lá. Tcharam! Tcharam! Mas sai falando que isso. Assim, aí eu tô gastando a luz. É um exercício intuitivo. Nossa, ok. Será que eu vou deixar isso assim? Foi uma noite fria, minha galera. Muito fria. Congelou a água que saiu da nossa caixa d'água servida, pra vocês terem ideia do frio. Mas que paisagem linda. A gente não dormiu lá no meio do Salar, porque não pode. Então a gente veio aqui pra uma áreazinha externa que tem deles, de recepção pra galera turista e tal. E dormimos aqui. E as meninas dormiram as três na cama, e eu dormi no chão. Só que no chão fez um friozinho. Isso aí pra ver o nascer do sol. Mas tá gelado de doer, de doer, de doer. Eu vou lá dentro de casa ver se elas querem acordar. E aí, como que foi a noite de sono de vocês? Ai, uma delícia. Juro. Não tô sendo irônica, que ele é melhor do que assim, tipo. Eu dormi super bem. Não, tem alguns momentos que eu fiquei com frio. Sim, entendeu? Podia ter ligado o aquecedor, né? Cara, mas assim, nenhum frio absurdo que eu não tenho passado antes da minha vida. Então foi bom que a gente dormiu os três agarradinhas. Exato. Que aí, né? É, por isso que foi bom, que eu acho que as três ficaram assim e eu dormi super bem. E eu gostei de acordar e olhar pra cima e ter tipo um buraco céu azul em cima de mim. Isso foi lindo. E depois do café da manhã, era hora de encarar os 190 km até o Paso Rama, a fronteira da Argentina com o Chile. Olá. Olá, bom dia. Bom dia. Está para Chile? Vamos para Chile, sim. Quantas pessoas? Quatro. Quatro. Será que turismo com todos? Aí já me vão avisar a gente de Chile e le hago pasar. Bueno, gracias. ¿Hay que hacer algún trámite acá? No. Acá donde está el auto azul, ajá. Ahí al lado tiene que estacionar. Bueno. Fizemos a primeira parte, que então a gente se entra tudo no mesmo prédio. Eles estão fazendo testes aleatórios de Covid, então as meninas, como a gente está viajando em quatro, as duas meninas fizeram PCR, em 15 minutos sai o resultado, tem que apresentar documento, passaporte, obviamente, documento do carro, seguro, saúde, que, com cobertura para Covid, e uma declaração jurada que você faz no site do Chile. E agora a gente está então uns 15 minutos esperando o resultado do teste delas, para poder seguir viagem. Como levar? Boa tarde. Bem-vinda da Chile. Entramos, país 2. Entramos no Chile, 157 km até São Pedro de Atacama. Então a gente vai mostrar para vocês como vão ser essas primeiras horas, primeiros quilômetros de Chile até chegar em São Pedro. Depois de entrar no Chile, o plano era explorar o deserto do Atacama. Foi no deserto do Atacama que a gente reencontrou grandes amigos e foi onde a gente viu o pôr do sol mais lindo da nossa viagem pela América do Sul. Coisa boa! Tá com saudade das câmeras, Gil?
Foi no Chile também que a gente teve a nossa primeira ascensão a um vulcão em altitude, o vulcão Lhasca, a 5.594 metros de altura. Estar um pouco mareado, dolor de estômago, fatiga muscular e sueño. ¿Ya? Parada da água já aconteceu. A gente vai chegar a 5.594, então ainda falta uma boa parte, né? Essa foi só a primeira parada. Deixa eu botar aqui. Ainda tem uma caminhada. Titan, temos do grupo uma passageira que ha decidido voltar. Já? Agora vamos a decidir se que alguém mais de esta avançada vai querer regressar. Agora é a hora de la verdade. De 1 a 10, ¿alguien se siente menos de un 8? Menos de 8, de 1 a 10. No, 10 es perfecto. ¿Alguien siente menos de 8? Témporas, así. Yo tengo dolor de cabeza. ¿Leve? Leve. Solo ese síntoma. No habría problema. ¿Cómo? ¿Solo dolor de cabeza? Soy eso. No hay... Últimos metros. O coração tá muito acelerado já. Estamos quase chegando. Galera vindo lá atrás. Falta pouco, meu povo. Já tô sentindo muito forte o cheiro de enxofre. Pra mim, aqui, falta, eu diria, uns 50 metros mais ou menos. Então vambora, vamos chegar nesse cone. Partimos para Bolívia para viver duas experiências que vão ficar marcadas para sempre na nossa vida. A primeira delas, dormir com a nossa casa sobre rodas no meio do Salar de Uyuni. Estamos oficialmente dirigindo no Salar de Uyuni. Para mim, uma das coisas que eu mais queria fazer nessa viagem de motorhome. Lindo demais, né? Uma imensidão branca, incrível assim. E o plano, então, é dormir a nossa primeira noite aqui no meio do Salar. Mas quando eu falei meio do Salar, é aqui, ó, que eu me refiro. Estacionei a van no meio do nada, os carros de turismo estão indo embora. Já tá provavelmente 0 graus agora, porque tá bem frio, bem frio. Mas o sol dá uma ajuda no calor. E agora torcer pra água não congelar, né? Sei que a temperatura vai ficar baixa de novo, bem baixa, talvez mais baixa do que ontem. A gente vai ter que preparar bem pra passar essa noite sem dificuldade.
Mas enfim, essa é a aventura. Espero que vocês gostem, porque eu sei que a noite aqui vai ser uma das mais incríveis que a gente já passou nessa nossa viagem. Agora vem o problema. Já tá negativo, a gente tava olhando, ele tava menos 2. Dentro de casa tá 13 mais ou menos. E na região das caixas d'água tá 5 graus. Mas, cara, o sol acabou esse posto. Então vai esfriar muito ainda, muito ainda. E a gente vai começar a preparar. Então já enchi o aquecedor, a diesel, né? Enchi com diesel para poder ficar a noite inteira ligado, um pouquinho mais forte também. Vamos ligar as resistências, os termostatos, tudo para dessa vez não ter problema. E também, depois que a gente. Lavar a louça e não usar mais água, escovar dente, tudo ficar pronto. Eu vou esgotar toda a água do sistema, né? Vou deixar só dentro da caixa d'água, então desligar a bomba d'água, esgotar tudo que está na tubulação de água, para não ter água, para não ter risco de congelar. Ah, então, para vocês verem como funciona, aqui 7.5 negativo é como está lá fora, aqui dentro está uns 15. Essa aqui é o compartimento de bateria, também é onde passa a parte da tubulação. Foi essa aqui que a gente esqueceu de ligar ontem, que foi que acabou dando problema. E aqui 12 graus é a garagem. Eu já liguei lá atrás esse termostato aqui que faz aquecimento lá atrás, então por isso que já está 12, porque ele estava bem mais baixo, estava 8. Né? Então a parte de trás do carro, que fica aqui embaixo da cama, onde fica o nosso aquecedor de passagem, a caixa d'água que fica aqui embaixo, e também aqui bomba d'água, acumulador de pressão, a gente sabe que não vai congelar, porque tem esse carinha ligado aqui que já está aquecendo, vocês veem que já está subindo. Minha preocupação está aqui, que é, vou mostrar para vocês, aqui embaixo, né, onde ficam os filtros. Então esse lado do carro foi onde congelou na noite passada e que a gente espera que essa noite não congele. Última medida, aqui onde fica o filtro, que é onde foi que eu acho que congelou, essa negocinho aqui esgota o que tiver no sistema, então eu vou ligar agora, nem tem mais nada na verdade. Então, torcer para não congelar nada. Mas aquela imensidão branca que vocês viram linda, agora virou uma escuridão total, total. Não dá pra enxergar nada lá fora, a não ser as estrelas que a gente quer ir lá mostrar pra vocês. E a segunda experiência marcante na Bolívia foi escalar 3 vulcões acima de 6 mil metros de altitude no Parque Sarama. Meu povo, chegando a hora, a gente vai começar a subir hoje então. Nosso desafio são 3 montanhas acima de 6 mil metros. Primeiro o Acotango, que é 6.050, depois o Parinacota, que são todos vulcões aqui da região, depois o Parinacota e por último a montanha mais alta da Bolívia, o Nevado Sarama, a 6.500. A gente está na Vila Sarama, a 4.200 metros, até para falar já está faltando um pouco de ar. Amanhã já começa a primeira, o Acotango, a primeira montanha de 6 mil metros, já é amanhã. Thank you.
já tá pegando o motorhome e vamos dar uma volta num lugar que a gente quer dormir, que, é um, que é, são umas águas termais que a gente descobriu aqui. Um amigo nos indicou falando que... Aí é, aí é o buraqueiro. Aí. São umas águas termais. Tem várias nas regiões, né? Tem uma que é oficial, que os turistas vão, que você paga 30 bolivianos por pessoa. Mas agora a gente vai numa que é menos conhecida, que é na casa da Dona Inês, na terra dela. E aí a Dona Inês deixa o pessoal entrar, então a gente vai fazer isso, vai lá. Vamos dormir lá, vou mostrar isso pra vocês. É com uma vista lindona do Sarama, né? Chegamos então nas águas termais da Dona Inês. Cara, é demais, demais. Ai, ai, quase que eu caio. É demais. A vista do Sarama atrás, a gente deixou o motorhome aqui e caminha alguns poucos metros assim. E aí tem água correndo dos vulcões, bem quentinhas assim. E ela fez uma represinha onde ela segura a água bem quente, bem quente. Então a gente vai passar a noite aqui, vamos dormir aqui na verdade. Então a gente vai ficar até anoitecer aqui tomando um banho de água termal, depois a gente corre pro motorhome. Frio. Minha rainha já meteu o biquíni. Olha, tá, você já vai entrar, tipo assim, tá um frio aqui fora, que vocês não estão entendendo. É ou dando água quente, ou cheio de roupa dentro do motorhome. É muito quente. É mais quente que a outra. Quentinha? Ai, delícia. Só tem um defeito essa água. Ela fede um pouco a enxofre. Gente, sente essa vibe, vocês não estão vendo, atrás do Alê tá um céu azul com roxo, com os pássaros voando. E aqui o Sarama e as luzinhas atrás de uma vibe, eu e meu marido nesse anoitecer. Foi. Cara, a gente pegou o gerador ali, ó, o EU22 da Honda, ligamos essas luzinhas. E aí o friozinho bateu e entrou na aguinha quente. E agora a gente vai ficar aqui até anoitecer, vamos pegar as noites estreladas, só tem nós dois aqui, cara, aqui... Que lugar. Dona Inês, obrigado, Dona Inês. Gente, Dona Inês é uma pessoa maravilhosa. Muito querida, vale muito a pena. A montanha de 6 mil metros foi o vulcão Parinacota. Certo, chegamos na base. Vamos começar a subida. A gente já subiu 600 metros. São 5.700, quase 5.800 já. E a gatinha. Começando a nascer o sol, vai esquentando, vai ficando um pouquinho melhor de caminhar. Só que o terreno está sendo muito mais difícil de encarar do que o outro. A gente está passando por umas formações de gelo que eles chamam de pendientes, que é duro de caminhar. Seis mil metros. Tô tonto. Tontura é um dos sintomas do mal de altitude. Tô zonzo. Às vezes é hora de parar. Ainda tem 300 metros e depois de uma certa altura, cada metro vai ficando mais e mais difícil. Muito duro, não? Eu acho que eu consigo. Eu tô indo bem sem parar também.
a gente encontrou quando ele estava super bem. Faltam 150 metros para ele chegar no cume. Então ele quis tentar, né? E ele tá com o spot direitinho. A gente vai parar aqui para esperar uma horinha para ver se rola. Porque esses 150 metros finais realmente são os piores. Cara, foi muito difícil. É tão difícil filmar porque eu não sei se vai. Vocês vão conseguir saber o que aconteceu, mas a Duda foi bem mais na frente. Eu fui ficando pra trás. E eu fui parando e aí eu dava uma força, dava um gás. Aí eu olhava no celular e tinha dado 10 metros. Aí eu dava, bom, vamos lá, vamos de novo. Subia uma linha reta. É muita tontura, dor de cabeça. E aí eu olhava 10 metros, 13 metros. Eu falei, cara, não adianta, não vou chegar. Eu olhava pra Duda pra cima assim e via que eles já estavam longe uma hora de mim, 6 metros. Aí sentei, vi que eu já tinha passado de 6.100. Eu tinha batido meu próprio recorde, então eu falei, bom, tá bom. O negócio era fazer montanha acima de 6 mil, eu fiz, né? Aí parei, comi. Bebi água e falei, quer saber, eu vou subir até onde eu conseguir, até mandarem eu parar. E fui assim, vi uma força, cara, não sei da onde. Aí eu vejo a Duda descendo no lado oposto, com o guia longe assim. E eles falaram, ah, pra desce, desce. Eu falei, não, eu vou subir, eu tô bem. Eles, não, e o guia, não, não, tem que descer. Eu falei, não, eu vou subir, eu tô bem. A gente discutiu, ele falou, bom, tu tem uma hora. Cara, eu saí feito louco. Quando eu encontrei eles, faltavam 150 metros. Cara, eu consegui. E eu peguei a câmera pra mostrar pra vocês então a minha chegada, que vocês já devem ter visto a chegada da Duda. Cacete. E a terceira e última montanha da nossa expedição foi o Nevado Sarrama, a montanha mais alta da Bolívia. Diferente das outras duas montanhas onde a gente fez um bate-volta, no Sarrama, a montanha mais alta da Bolívia, esse desafio vinha em duas partes. A primeira parte é uma subida até o campo alto da montanha, a 5.700 metros de altitude, onde a gente vai montar acampamento. A segunda parte, no dia seguinte, ou melhor, na madrugada seguinte, é o ataque ao cume para tentar chegar aos 6.500 metros do Sarrama. Aqui, ó, tomando um cafezinho, um pãozinho, café, pra começar nossa subida. A subida do Sarrama foi a mais desafiadora das três. O frio foi muito duro e a altitude maior também teve um impacto muito grande em nós dois. Chegamos numa parte aqui que o clima está vindo bastante, só dá uma baixada. Essa montanha é muito louca porque ela tem três cumes que você olha, três falsos cumes. Você olha e acha que chega nessa parte. E aí aqui tem uma parte de gelo, que é mais macia, como pode.
as pendentes, bem. E um pouco mais para baixo tem as pedras. A 6.280 metros, faltando menos de 200 metros de elevação para chegar no cume, eu desisti. Eu não tinha mais forças para seguir, e ainda tinha todo o caminho de volta. A gente já estava subindo há mais de 7 horas quando eu decidi voltar, mas a Duda seguiu firme e forte, e que orgulho dessa mulher. A Duda, depois de saber que ela chegou ao cume, me deixou muito feliz. Era como se eu tivesse chegado lá também. O desafio era fazer 3 montanhas acima de 6 mil metros e nós dois chegamos 3 vezes a mais de 6 mil. E a minha rainha ainda coroou essa expedição com 3 cumes. Cara, sofri demais. Demais, mas eu não tinha a mínima condição de chegar. Faltava muito ainda, já não faltava. Assim, não faltava muito. Porque... Faltavam 300. Sim. Faltava 300 e poucos. Não, eu digo, de metros faltavam 300 metros, mas 300 metros são. Ah. Eu tinha que ter desistido antes, né? Nossa, eu desci mal. A Vila Sarrama é um lugar muito pitoresco que a gente adorou conhecer. Tem muito mais que montanhas por aqui. Pessoas simples, autênticas e simpáticas. Águas quentes e ventos gelados. Mas essa expedição vai ficar marcada como um dos maiores desafios que nós já enfrentamos. Até que o próximo apareça. Depois de cara a maior montanha da Bolívia, a gente passou por La Paz e partimos rumo ao nosso quarto país, o Peru. Começando mais uma jornada incrível nossa aqui pelo Peru. Vão ser 74 quilômetros, ou mais, ou menos, caminhando sozinho até Machu Picchu. Sozinhos, nós três, porque estamos em 3 pessoas. Vamos encarar. A Lena é minha rainha. O nosso desafio é chegar em Machu Picchu, a cidade perdida dos Incas, a pé. Sem guia e sem reservar nada. Nós vamos seguir a famosa Trilha Salcantay, uma das mais lindas do mundo, passando por picos nevados, florestas, rios, trilhos e estradas. A Trilha Salcantay começa na cidade de Moyepata, que fica a uns 100 km de Cusco, mais precisamente um povoadinho que chama Soraipampa. Nós contratamos um transporte que vai nos levar de Cusco até Soraipampa, onde nossa caminhada começa. Serão 5 dias e 4 noites e 74 km caminhando até chegarmos em Machu Picchu. Vai dar um pulo. Nessa parte do morro aqui de cima, olha só, não sei se dá pra ver. A gente tem uma vista lá de cima e mostrar pra vocês. Quanto mais alto, mais você tem uma vista da lagoa bem verdinha, então uma vista diferente. A gente vai subir lá então pra mostrar pra vocês. Seguintes fomos encarando paisagens diferentes, conhecendo pessoas e histórias, até chegar ao grande dia de conhecermos Machu Picchu. Quanto tempo levou para uma hora. Bueno, gracias. Vamos, que horas são? Agora é 6h15. Uma hora mais ou menos. Montanha acima, tá tudo nublado lá. Mas a gente espera que abra, né? Porque senão a gente caminhou tudo isso para ver nuvem. Depois de mais de 60 quilômetros caminhando, chegou o dia de conhecer Machu Picchu. A caminhada final é uma hora de subida, por escadas e estradas onde passam os ônibus que levam os turistas até a entrada. É o trecho final da nossa jornada até a cidade perdida dos Incas. Desses quase 74 quilômetros, terminamos a nossa caminhada da Salcantay, chegamos a pezito na força da pernada aqui em Machu Picchu. E agora a gente vai mostrar pra vocês então um pouco da cidade. O tempo ainda tá fechado, como vocês podem ver, mas a gente espera que isso abra até o fim do dia.
cidade de Machu Picchu foi construída pelos Incas, uma civilização que dominou uma boa parte da América do Sul entre aproximadamente 1200 e 1532, quando os espanhóis chegaram por aqui. Em praticamente todos os lugares por onde passaram, os espanhóis destruíram os templos e as cidades incas e construíram igrejas e outros monumentos, mas isso não aconteceu em Machu Picchu. É que, sabendo da presença dos espanhóis nas redondezas, os moradores de Machu Picchu abandonaram a cidade e destruíram os caminhos para que ela não fosse encontrada. E ela só foi encontrada em 1911, muito tempo depois, por um historiador americano. E é por isso que Machu Picchu mantém até hoje a mesma arquitetura e engenharia que os incas utilizaram. É um tesouro da história da humanidade. Os aquedutos para trazer água da montanha, os templos, as casas dos nobres, o setor agrícola, os terraços para cultivo, tudo exatamente como os incas fizeram e segue assim até hoje. Visitar Machu Picchu é como voltar no tempo ou estar em um cenário de filme. É de fato um tesouro da história da humanidade. Você pode chegar até Machu Picchu de trem e ônibus e conhecer a cidade inca da mesma forma. Mas ter chegado até aqui a pé, depois de percorrer 74 quilômetros, traz um sentimento diferente. Você passa por paisagens incríveis durante a trilha Salcantay e, mesmo com um cansaço, você sabe que vai ser premiado no final de tudo. Depois de Machu Picchu, a gente rodou mais de 2 mil quilômetros pelo Peru, passando por montanhas coloridas, linhas de Nazca, oásis e dunas, até chegar nas montanhas e lagoas de Huaraz. Em Huaraz, pegamos uma das piores estradas da nossa viagem, mas a gente dormiu com o nosso motorhome em um dos lugares mais lindos que a gente já conheceu. Bem ruim, tá? Você pensa, vir pra cá, se prepara pra chacoalhar. Mas chacoalhar mesmo. Assim, não precisa de um carro 4x4 pra fazer nada que a gente fez, obviamente, né? Tanto que a gente fez. Mas as estradinhas são bem ruimzinhas. Finalmente chegamos. Foi a estrada mais difícil que a gente já pegou com esse motorhome. Sem dúvida. Sim, foi muito complicado. Muita curva estreita, mexia, tal. Nossa. Chegamos tarde aqui, cara, agora é 15 para 7, já tá tudo escuro. Sim. A gente tem um feixezinho da lagoa aqui atrás, que eu acho que deve ser muito linda, mas a gente não vai conseguir ver agora. Por isso vocês vão ter que ficar um pouquinho mais no vlog. A gente vai tomar banho, vai arrumar a casa aqui, vai fazer uma jantinha, vai mostrar tudo isso para vocês. E amanhã a gente vai acordar com essa vista da lagoa. Pelo que eu tô vendo, vale a pena que você fique um pouquinho mais. Olha, é bom que essa lagoa vale a pena mesmo, porque o perrengue que foi chegar aqui... Ó, minha galera, notícia. Minha rainha já foi pro banho aqui, ó. Primeira coisa que eu fiz, porque tava desesperadora a situação. Eu dei um pulo aqui fora, tem um refúgio pra galera que acampa, pode jantar aqui, pode tomar banho e tal. Tem uma estruturinha, vou mostrar isso pra vocês amanhã com luz. E aí eu cheguei ali, tinham três franceses. E eles, vocês têm Instagram, YouTube, a gente conhece brasileiros. O Rutas Recalculadas, Leo Fabi. Eles estavam juntos com o Leo Fabi e o Rutas Recalculadas e com o Fugindo da Rotina também, provavelmente. No salário de Yoni, né? Muita coincidência. Oi. Pergunta se a galera do canal sabe qual que é a coisa favorita da Duda. Você sabe qual é a coisa... Aliás, acho que eles ouviram. Qual é a coisa favorita da Duda? O que você acha, Pretinho? Quer? Fala aí. Não sei. Como você não sabe, meu amor? A gente é casado. Fala aí. Acordar com a bundinha pro lugar bonito. Ah, é que eu tava pensando em comida. É acordar com a parte de trás da van pra um lugar bonito. E amanhã vocês vão ver só o que é isso daqui. E aí, minha galera? Pra quem não sabe, é bom que a gente vai mostrando a nossa casinha pra vocês. Ó, banheiro, né? Aqui... Roupa suja. Ai, espera que eu não consigo fazer isso. Foi. Roupa suja. E o nosso banho funciona assim. Vamos tomar um banho juntos? Ai, ai. Ó, porchola. Fechou. Tira a cuequinha.
desliga, dá um tempinho pra aquecer, que é importante, deu uma aquecida, desliga, não dá pra ficar gastando água à toa. Pronto. E esse é o banho de gato da vida de motorhome. Vamos jantar. Menino Leite está concentradíssimo editando vlog, não sem beber um vinhozinho, claro, enquanto eu preparo o jantar, ó. Aqui, deixa eu acender a luz pra ficar melhor. Opa. Aqui temos um molhinho de tomate. No forno temos umas almôndegas vegetarianas que vocês não conseguem ver daí. E eu cozinhei uma massinha também. E assim que ficou nosso prato. E aí? Cara, olha isso. Olha essa mulher. Olha essa mulher. Te amo. Me diz aí, por favor, se vocês jantariam conosco um prato assim, bonito desse jeito. Vocês estão convidados. Vocês trazem a cerveja, né? Fala aí. Meu rapaz. Eu dei uma mordida e precisei pegar a câmera pra reportar pra vocês que vocês iam se dar bem se vocês estivessem jantando aqui, tá? Tá muito bom. Bom mesmo. Tenho que admitir que hoje ficou louco mesmo. E o anoitecer já entregava o que a gente ia ver na manhã seguinte. Gente, que lugar maravilhoso. Que lugar lindo. Eu acho que é um dos lugares mais bonitos que a gente já passeou. Sim. Com o nosso motorhome. De parar e dormir assim, acordar com isso aqui, olha. Assim. Eu não lembro de um lugar tão bonito assim. Sim. Ah, na Patagônia talvez? Na Patagônia tinha vários, mas tipo assim, com esse chegar, lago. Chegar, né, não? Com essa pirâmide lá atrás, nossa, que lugar. Não, e que a lugar. Montanha pontuda. E assim, ontem eu confesso que eu fiquei um pouco puta, porque a estrada pra chegar aqui é muito ruim, a gente demorou muito. Mas hoje acordando nesse lugar lindo, eu achei que valeu a pena. Você, Leitos. Valeu muito a pena. A gente que tá apressadíssima. Cara, tá demorando muito pão de queijo, velho. Mas a gente vai comer pão de queijo agora. Vou levar vocês pra conhecer essa lagoa, então. O carro tá lá em cima. A gente tá descendo pra dar uma voltinha de caiaque nesse lugar maravilhoso. Pegar um solzinho, curtir. E é bom que vocês vão ver as montanhas de perto. Mudança de planos, menino Ale viu uns botes aqui, quer ir de bote, olha só que legal. Oh, só pra vocês saberem, eu também ajudei a remar, tá? A gente só chegou aqui porque eu ajudei a remar, só que a gente não filmou porque eu tava remando. Tô falando sério ou tô falando mentira? Não tem imagens. Não aconteceu. A Laguna Parón foi declarada em 2010 Patrimônio Cultural do Peru. Ela é a maior lagoa da Cordilheira Branca e certamente uma das paisagens mais lindas que a gente já conheceu. Depois do Peru, era hora de seguir pro Equador. Assim, eu não país 5. Estamos no Equador, né, galera? Mas a gente foi recebido com um pneu furado que a gente tinha achado que alguém tinha furado com uma faca. Depois dessa entrada turbulenta no país, seguimos para outro grande desafio nas alturas.
e um desafio com muita emoção por aqui. A primeira montanha dessa expedição foi o Chimborazo, a 5.897 metros de altura. Prontos para brilhar. Bora subir essa montanha, que eu tô muito empolgada. Muito empolgado. Muito vento. Muito vento. Vento frio. Não sei se vocês vão ouvir, porque tá com vento bem forte. Friozinho, vento, mas nada demais, a gente já pegou coisas piores. Daqui então a gente começa a nossa caminhada até o refúgio, onde os carros chegam. Espero que dessa vez seja tudo bem, né, meu amor? espero que a gente volte dessa aventura casados ainda, tá, gente? Se uma montanha casada, essa separação que quase aconteceu da última vez. Não quase. Foi uma briga feia, mas não quase aconteceu. Mas assim, é uma caminhada bem curtinha, pelo que eu tô vendo, porque o refúgio é bem perto, né? Mas enfim, começamos aqui então a nossa conquista, a montanha mais alta do mundo. Não essa, né? É a próxima, mas isso aqui faz parte do desafio. Vamos lá. Saí às 12h30. Despertar a las 12. Despertarnos a las 11:30. Tenemos una hora de tiempo para preparar el equipo y intentar salir 12:30. Entonces, tenemos a la montaña más alta del mundo y tenemos al volcán más alto del mundo en actividad, que está en segundo lugar. Entonces, no es una montaña cualquiera. O sea, es una montaña que la figura, la forma, visto desde abajo, por todos los 360 grados, ves un cono perfecto. No início você vê as pessoas passando e você fala tudo muito devagar. Aí depois você vê as pessoas cansadas, sentadas, não conseguindo andar, você fala: putz, tá muito difícil. Chegamos numa parte agora que começa a glaciar. Então a gente parou pra colocar os crampones, porque a gente tá mais ou menos a quase 5.300. Ainda estamos bem, mas assim, claro que é uma subidinha puxada. Dessa vez chegamos juntos. Não, meu amor. Bom dia, gente. Não se enganem com essa cara de descansada. Foram muitas horas de descanso depois de ontem. Mas eu queria mostrar pra vocês a situação da casa antes de qualquer coisa. Olha só o caos. Detalhe pra essa pilha de roupa. E aí, a Letius tá como? O que você falou pra mim agora? Falei várias coisas. Você tá falando do Chimborazo? Do encarar. Não sei o que eu tô... Ah, tá. Eu falei que eu não sei o que eu tô com mais medo de encarar. Se é o Chimborazo, a próxima montanha, ou essa montanha de roupa suja aqui. Ah, e fala pras pessoas. Conta a realidade. Cara, foi muito difícil, mais uma vez, pra mim. É bizarro estar falando isso com o pessoal lá no nosso Apoia-se. Inclusive, se você não está no nosso grupo do Apoia-se, entre lá. É um grupo no WhatsApp, onde a gente troca ideias, mostra os bastidores. Enfim, tá aqui embaixo o link. Que, cara, eu não sinto que eu não tô preparado. Eu sinto que eu tô bem, mas chega a uma certa altitude, tipo 5.700, sei lá, e eu começo a cansar muito. Então até 5.700 eu vou num ritmo bom, sem parar e tal, tranquilo, acho que preparo físico bom. Mas chega no 5.700, eu começo a cansar, começo a dar fadiga. Eu dou 1, 2 passos e eu quero parar. E aí eu vou ficando pra trás, vou ficando lento, né? E aí começa a entrar um negócio que é muito bizarro, que é o psicológico. Você acha assim, cara, não vai dar, falta muito. Aí você olha pra cima
E você vê as pessoas longe, assim. E você vê assim, cara, se eu tô indo nessa velocidade pra chegar lá, eu vou levar 2 dias. Então eu não vou fazer. Aí começa a entrar a cabeça, né? Ontem, eu vi que eu ia chegar no cume. Eu, vendo a distância, vendo como a gente, eu já tinha chegado alto, eu sabia que ia chegar, eu não tava tão mal. Mas eu cheguei lá no cume muito cansado, muito cansado. E a próxima montanha é bem mais alta, né? Bem mais alta. A gente tá falando de 300 metros a mais. Cara, 300 metros de elevação é muita coisa, na altitude, né? Montanha, então, com 6.300. Enfim, a gente tá refletindo aqui. Chegamos na base da montanha, bem intimidadora. Agora aqui a gente começa a nossa caminhada. A gente vai colocar as botas, colocar um pouco de roupa aqui, colocar roupa impermeável por cima por causa do vento. E aí vamos começar a nossa subida. Aqui é o refúgio, a 4.800. É daqui que a gente começa a caminhar. Só que antes, como a Duda falou, vamos entrar no refúgio e preparar tudo certinho para começar essa caminhada. Cara, subi até 5.300 metros, levando mochila pesada. É difícil, viu? Foi fácil, estaria mentindo, mas também não foi o fim do mundo. Chegamos bem, respirando, com a perna bem, isso que importa. Agora a gente vai mostrar pra vocês os domes, jantar, descansar e assim, o clima tá desanimador. E se você está se perguntando se tem banheiro aqui em cima, ó, vou mostrar pra vocês. Na verdade, esse acampamento alto foi um dia de montanha que fez. Porque senão a gente teria que subir de 4.800 até 6.300 quase. Então ele teve a ideia de fazer esses domos aqui em cima. Então dentro dos domos tem um colchão e tem um domo que é uma cozinha. E aí o banheiro vocês vão ver aqui, ó. Bem, esse é o domo que a gente vai dormir. Dormir, né? Dormir. Então aqui, agora deixa eu ver que horas são. Nós chegamos aqui. Já mostrei pra galera o banheiro, tá? Deu 2 km de caminhada até aqui, 1.96. Num total de 2 horas de caminhada. E agora é quase 6 da tarde. Então a gente tem... Vai comer, vamos dar uma descansadinha aqui, né? Já colocar nossa roupa mais pro frio mesmo. E daqui a gente vai lá num outro domo que tem aqui pra comer, pra tomar um chazinho quente, preparar. A gente ainda tem que conversar como vai ser a nossa... Vai ser juntinho, você vai subir, vai no cume com a esposa. Lendo ainda se eu vou ou não vou, porque... A situação é bem aquela que eu falei, né? Se eu desistir... E a Duda, cara, a Duda tem um físico aí não, é verdade. Muito bom. Sabe o que é? É que vocês não... Você nunca vai entender. E aqui começa a segunda parte desse vídeo. Lembra que eu não cheguei ao cume do Sarama lá na Bolívia e eu tive que desistir? Algumas pessoas mandaram mensagem falando que eu era fraco, frouxo, que a mulher seguiu e eu, homem, desisti. E isso não me abalou em nada. A verdade é que eu tenho muito orgulho dessa mulher aqui. Tipo, nós mulheres, durante sempre, somos taxadas de fracas, de incapazes, de delicadas. E, tipo, lá em casa, graças ao meu pai e minha mãe, eu acho que eu sempre tive uma criação muito diferente nesse aspecto. Porque eles sempre me ensinaram que... Cara, que eu era capaz de chegar onde eu quisesse. E então, enquanto vocês têm que dar, às vezes, um passo, a gente tem que não só ser forte, como parecer forte. Então, todas as vezes que eu cheguei no cume, foi muito... Pra mostrar pra mim mesma que eu era capaz de chegar onde eu quisesse, mesmo sendo uma mulher, sabe? E aí, do último lado do Cotopaxi, que tinha muita gente, e eu olhava pro lado e tinham pouquíssimas mulheres... Eu sentia que, tipo, que, cara, eu precisava estar ali, sabe? Então é muito diferente, eu acho, esse desafio pra homens, talvez, que pra mulheres, sabe? Não sei se você entende. Então se você tá assistindo aí a gente agora, tá aí no sofá, e alguém te diz que você não é capaz, ou, enfim, que você não consegue,
Você é capaz, você é forte. E a gente tem toda a capacidade de chegar no cume sempre. E eu casei com você porque você sempre me estimulou a fazer isso. Te amo, tá? Pequeno desayuno. Agüita caliente, tecito, pancito. Biscochitos, ¿no? Biscochitos y... A las 12 en punto salimos. Sí. Normalmente son unas 6, 7 horas desde aquí. Para el plan es estar en la cumbre 6, máximo 7 de la mañana. Y una consulta muy importante. Uh-huh. Cuando hicimos en las otras torres, hicimos 6,000 uh-huh. en Bolivia tres veces. Uh-huh. Yo me cansé mucho. Uh-huh. Y por ejemplo, en Sahama, yo bajé porque había otro guía. Sí, sí, lo que me contaste. Ahora... Si yo decido bajar... Bajamos los tres. Bajamos todos. Sí, no hay forma. Subimos los tres hasta donde lleguemos y bajamos los tres. Más en esta montaña no hay forma de mandarte solo, por ejemplo, o dejarte por ahí. No hay forma. No, no, no. Subimos los tres y bajamos los tres. Está muy frío. Está muy frío. Como imaginaba, no tem opción, ¿no? Eu não quero prejudicar você. Eu sei que você vai ser, eu sei que você vai chegar, que você é foda. Você não prejudica, você só me ajuda. Quero sua companhia. Mas acho que você tem que sair querendo fazer cume, sabe? E o que? Até onde a gente chegar, chegamos, sabe? Vamos? Vamos. Vai parar? Esse negócio aqui, pior coisa que tem no mundo. Se arriba, mas salva vidas frio, na montanha. Estamos a 5.500 metros. Já passamos a arista do castillo. Temos um descanso em um lugar protegido de viento. De aqui para arriba, creo que temos viento todo o caminho, ¿no? Vamos bem em tempo, vamos bem em ritmo, así que. Bueno, vamos a ver como nos va mais arriba. E aí, meu amor? Cara, 5.700, né? Aham. Uhum. É... Quase metade, eu diria, eu acho, se eu não tô errado. E tô indo bem. E agora, claro que começa a cansar. Aqui é o meu limite, né? Não, não pensa assim. Não, não vou pensar assim, eu tô indo com força. Estamos indo bem, Cris. Super! A gente já tá a 5.900 metros, por enquanto estamos indo bem. Paramos pra comer mais uma vez, tomar uma água. Tá sentindo bem? Começando a cansar. Mas indo devagar, pezinho, pezinho, passinho, passinho. É, assim que vai chegando. Chegar a 6 mil daqui a pouco. Cada metro é uma vitória. 6.095. Eu já atingi o meu limite. Muito tonto, que é o que sempre acontece comigo. Eu não sinto falta de ar, eu não sinto falta dor, não sinto cansaço nas pernas. Mas eu me sinto exausto. Mas eu quero muito chegar por causa da de Dudinha. Quero que essa mulher chegue no topo. Se a gente precisar desistir, a gente vai desistir. Faltam 100 metros. Amanheceu. Ver a sombra da maior montanha do Equador no horizonte quando o sol nasceu é uma das coisas que dificilmente a gente vai esquecer. Nunca choro. Não choro em despedida da família, de amigos queridos que a estrada nos deu. Não choro em filme. Mal entrou um cisco no meu olho quando eu pedi a Duda em casamento e outro cisco quando a gente casou. Mas hoje eu chorei como nunca. Na minha cabeça passou um filme. Pensei na vida que a gente decidiu levar, nas pessoas próximas que não nos apoiaram, nas pessoas que falaram que eu fui fraco lá na Bolívia. Mas mais do que qualquer outra coisa, eu lembrei da razão disso tudo estar acontecendo. Do porquê duas pessoas normais decidiram pedir demissão, pegar uma câmera e mostrar a vida e o mundo. O porquê disso tudo sempre foi inspirar. Aí eu lembro do Elielson,
que nos mandou um e-mail lá em maio de 2020, no começo do canal, falando que trabalhava em 3 empregos para dar uma vida melhor para o filho, que deitava em casa depois de um dia exaustivo de trabalho, colocava o fone e, mesmo cansado, assistia os nossos vídeos de olho fechado como se estivesse viajando. A gente mandou uma foto nossa de presente para ele e ajudamos ele a arrumar o telhado da casa dele lá em São Paulo. Eu lembro de tanta gente que falou que os nossos vídeos ajudaram muito durante os momentos mais difíceis da pandemia, das pessoas que se inspiraram na nossa história para poder mudar de vida, ir atrás do sonho. Poder tocar a vida das pessoas e viajar o mundo é um privilégio enorme, e esse canal podia terminar até, mas quantas pessoas a gente deixaria de tocar por aí? Então, meus amigos, desculpa o título, mas esse canal não vai terminar. A gente vai seguir viajando, vivendo o mundo e compartilhando tudo por aqui para inspirar você a ir atrás dos seus sonhos, assim como a gente fez. Cara, depois do desafio nas montanhas, descemos para a costa para passar 5 dias vivendo em um barco no arquipélago de Galápagos. Galápagos é um arquipélago isolado no meio do Pacífico. É um lugar com uma geografia e uma paisagem incrível, mas o contato com os animais por lá é o grande diferencial. Gente, olha o tamanho. Elas são gigantescas. Ó, gente, o nosso guia tava contando pra gente que essas tartarugas gigantes vivem mais ou menos 150 anos, é a média. Podem viver mais e podem viver menos. E a teoria de como elas chegaram aqui, né? É, elas não nadam, então não chegaram pelo mar. E também não tinha avião, né, pra elas chegarem. Então a teoria é de que elas tenham vindo por algum ancestral próximo em algum tronco ou alguma coisa assim até aqui. E é que elas foram encontrando as condições adequadas pra sobrevivência. E aí foram, né, tomando essa forma que elas têm hoje em dia. Tubarão, pelicano, um come o outro, que come um. Ah, esse lugar é, eu acho que é o lugar mais louco que a gente já foi. E aí você olha pra cima, tem um pássaro diferente, um pelicano, um tubarão, tudo junto ali. E aí você fica esperando se o pelicano vai comer o tubarão, se o tubarão vai comer o pelicano, mas não teve nenhum ataque até agora. Mas ó, a programação é a seguinte: amanhã, 7h15 da manhã, vai tocar. Olha lá. Eles falam em algum lugar aqui que começa então o café da manhã às 7h30. Amanhã é dia de... a gente vai navegar a noite toda, né? 10 horas de navegação. Então a gente já tá a caminho. Vamos fazer uma volta e vamos pra uma outra ilha aqui do arquipélago, que é a ilha de Isabela. E aí nós vamos fazer algumas saídas de barco e também vamos tentar encontrar tubarão, pinguim, snorkel. Amanhã é dia de loucura. E o dia acordou um pouco frio, mas depois de um café da manhã bem reforçado, era hora de cair na água de Galápagos pela primeira vez. E na primeira vez, olha o que a gente já viu. Então vou mostrar pra vocês de dentro da água essas maravilhas. Um monte de tartaruga, com certeza. Ai, que frio! E tão logo a gente caiu na água, um leão marinho veio nos dar boas-vindas. E parecia que ele queria brincar com a gente. Thank you.
Mergulho, que lugar surreal. E agora no fim, fechar com chave de ouro, teve até pinguim. Muito irado. As iguanas marinhas são encontradas só aqui em Galápagos e é o único lagarto no mundo que mergulha no mar. As iguanas marinhas têm a pele escura justamente como uma adaptação para absorver melhor o calor, já que o sangue delas é frio. Elas se alimentam basicamente de algas e aqui na ilha de Fernandina ficamos assustados com a quantidade delas. Dá uma olhada nisso. A gente desceu aqui para caminhar então em uma das ilhas, a ilha de Fernandina, o vulcão. E cara, eu sinto, não sei se vocês estão sentindo isso, que a gente tá num Globo Repórter, diretamente de Galápagos, o que se alimentam os, sei lá, milhões de bichos que a gente tá vendo aqui. Então, quantidade de iguanas e de leão marinho e como os bichos ficam perto da gente, é um negócio muito doido. Vocês estão achando muito doido também? Cara, eu nunca vi nada parecido na minha vida. Muito incrível. Nosso dia começou na Baía Urbina. A gente partiu para uma caminhada na ilha e encontramos tartarugas gigantes e iguanas terrestres e, na sequência, o plano é voltar para a água. Hora de botar nossa roupa para começar o snorkel. Acho que vai ser legal também, que é mais perto da costa. Tem umas pedras, então acho que a gente... O plano, a ideia... Minha do Alê é não sair daqui sem ver tubarão e a raia. Vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa hoje. Bora pra água. But it's been a while and I think I need to clean my room. The space you left inside me too. Nesse terceiro dia, a gente já estava acostumado a ver tanta tartaruga, leão marinho e peixe. A gente começou a buscar os tubarões. Galápagos é conhecido por ser um lugar com a maior concentração de tubarões no planeta. E procurando tubarões, a gente teve nosso primeiro grande encontro, ainda que muito rápido, uma raia manta. Depois do snorkel de hoje de manhã, a gente tem o próximo ponto que a gente vai parar pra fazer um outro snorkel agora à tarde, antes do almoço. Então o barco tá em movimento aqui na parte de cima, olha que delícia. Vendo um livrinho, curtindo a vibe, muito gostoso esse passeio. Depois do encontro rápido com a raia manta, a gente seguia na tentativa de encontrar um tubarão. E assim como o encontro com a raia manta, o nosso primeiro encontro com um tubarão em Galápagos foi rápido e de longe.
meia hora caminhando, saindo do barco. Calor! Um calor do caramba. Mas vai mudando muito a paisagem, né? Muito, muito seco. E a gente tá subindo basicamente em cima de um vulcão aqui na Ilha Isabela. E a gente mostra pra vocês a vista lá de cima, então, pra vocês darem uma olhada. Olha só que doido. Só de pensar que esse campo de lava aqui embaixo que a gente viu agora tem 200 anos só, pouquíssimo tempo atrás ele não existia, né? E, por exemplo, vocês que estão assistindo aí, alguns já tem quase 200 anos, né? Ai, que horror, Leite. Mas as tartarugas, eu aprendi nessa expedição que as tartarugas vivem 200 anos, sabia? Então, vocês verem. Então a gente vai voltar pro barco, hora da janta daqui a pouco e o briefing de amanhã. Aparentemente amanhã é o dia que a gente tem mais chance de ver tubarão. Hoje a gente já conseguiu ver um pequenininho, a gente já conseguiu ver no primeiro dia aqueles que estavam atrás do barco lá tentando pegar os peixes, os pelicanos, sei lá. Mas amanhã eu quero nadar com o tubarão, ver o tubarão do meu lado, assim, falar cara a cara, sabe? Então a expectativa para amanhã é ver se a gente vai conseguir ver o tubarão. Vamos voltar pro barco, vamos jantar e mostrar isso pra vocês. E o negócio é uma loucura, porque você não sabe quando... A ideia era só voltar pro barco pra pegar a janta. E aí do nada tem um passageiro especial. E ele tá descansadão ali, tranquilo. Guys, say goodbye. Bye. Tchau. Tchau. Vai assim. Come on. I woke up cold and out of touch. The photos and the memories will never be enough. But if I could walk those streets today, would you still feel so far away? Tem gente que tá muito animada pra nadar com tubarão. Ah, tá muito gostoso aqui nessa cama, cara. Ai, meu Deus. Mas hoje é dia de ver tubarão, então a gente vai ter que fazer essa por vocês. Entendi, entendi. Você vai fazer pela galera, então? Vou fazer isso pela galera. Entendi. Pela manhã, nós desembarcamos na Ilha Santiago. O naturalista britânico Charles Darwin passou 11 dias nessa ilha em 1835, quando ele esteve em Galápagos. Foi nessa ilha que vimos uma festa de pássaros. Vimos pelicanos e outras aves se alimentando nas águas e, no fim da caminhada, vimos esses falcões de Galápagos com uma presa. Na parte da tarde, partimos para a Baía Sullivan, onde a gente desembarcou em terra para caminhar em um terreno de lava de pouco mais de 100 anos de idade. É muito doido pensar que há pouquíssimo tempo atrás aqui existia água e que a erupção vulcânica segue ainda hoje formando o arquipélago de Galápagos. Depois de caminhar no terreno de lava, era a hora do nosso último mergulho e da nossa última chance de nadar com o tubarão em Galápagos. Último snorkel, última tentativa da gente conseguir encontrar um tubarão. A praia aqui é linda demais, água clarinha, azul. Ela está fazendo a fim de cair na água, mas ele é muito pra gente. Bora lá. A água estava bem gelada, mas era a nossa última chance de ver tubarão. E depois de 4 dias, a surpresa.
experiência, dois tubarões e um mergulho. Depois de todos esses dias sem ver nenhum tubarão, no último dia, um tubarão grande. Achei que a gente não ia conseguir ver mais, mas foi o melhor mergulho disparado, disparado. Que loucura. Depois de passar por uma situação muito chata na fronteira da Colômbia com o Equador... Cara, baby, vem pra cá agora, dois caras tentaram entrar no carro comigo dentro. E curtir a região dos cafés na Colômbia, a gente partiu pra Medellín, a cidade de Pablo Escobar, que já foi considerada a cidade mais perigosa do mundo. O desafio é dormir duas noites no meio dessa Vamos cidade. Vamos dar uma olhada no Overlander, porque eu vi que tem um bairro bem legal aqui na cidade. Esse bairro que eu pesquisei, que é legal, chama El Poblado. E tem um lugar, pelo que eu entendi, dentro de El Poblado, chamado Parquilheiras. E lá em El Poblado, tem vários restaurantes, barzinhos, como eu falei com vocês, é uma região um pouco mais turística. E é o bairro mais antigo de Medellín. Eu vi aqui no Overlander que tem um lugar que chama Safe and Quiet Spot. Lugar calmo e seguro. E aqui uma pessoa fez uma visita em 2022 e falou que é tranquilo, que se sentiu seguro, que tem guardas olhando os prédios, né, próximos, que não tem muito barulho, que é tranquilo de estacionar. Então a gente vai dar um pulo lá pra ver se a gente consegue estacionar lá e achar algum lugar pra gente comer, porque a comida da Colômbia é maravilhosa. Sem sacanagem, a gente tá há umas 2 horas buscando um lugar pra estacionar na cidade. Pra vocês verem como cidade grande sempre é muito complicado pra ficar com o motorhome. E não é nem porque o motorhome é grande, tá? Porque ou a gente ia num lugar e achava que não se sentia tão seguro, ou a gente passou numa rua dos bares aqui bem legal, que tinha vaga, só que a gente falou, vai ficar o pessoal bêbado à noite gritando, a gente não vai conseguir dormir. E aí a gente tava buscando um estacionamento pago que a gente achou que seria mais seguro, mas não encontramos nenhum que desse a altura do carro. Então encontramos um estacionamento aqui na rua, numa rua que parece super tranquila. E eu conversei com a moça que cuida dos carros. Ela falou que custa R$4.600 a hora e paga de 8 da manhã até 1 da manhã. E ela falou que é seguro parar aqui. Vou ver qual é que ele acha, mas pelo menos pra gente procurar um lugar pra comer, acho que a gente vai ter que ficar. Então, seguinte. A estação. Ela falou que é super seguro, que não tem problema, que pode estacionar. Só que custa R$4.600 a hora. Paga até 1 da manhã. Faz as contas aí. Quantas horas falta? Que horas são agora? Vai dar 9 vezes 4.600, dá 41 mil. Só hoje, né? Dá R$46 por dia. Tá caro. Por dia? Mas você considerou de 8 da manhã até 1 da tarde? Não, de agora até 1 da manhã. Só hoje vai dar R$46? Ah, mas eu tô muito cansada de rodar. Vamos ficar aqui só agora? Vamos. Uma R$46 na rua, né? Por precaução, vou colocar o cubo com os equipamentos aqui atrás, que aí a gente fecha a cabine, né? Deixa, isola a cabine e com o nosso cadeado aqui também fica mais seguro. Ai, ai. Olha, esse é um cadeado que a gente instalou. Ali no Equador. Comprei no Chile e instalei no Equador para usar aqui na Colômbia. Na travessia. Basicamente, né, eu tenho aqui e ele é inquebrável, inviolável. Bom, a gente vai botar ele a teste, né? E ele prende a porta lateral aqui, ó. Bom. Essa volta fez perceber que a gente parou nossa casa no lugar da bagunça, né, gatinha? Uma vez no lugar da bagunça... Se junte à bagunça. Se junte à bagunça. Então hoje em dia vai ter festa. Mas eu já decidi algumas coisas dando um rolê por esse bairro. Um, que a gente vai voltar pra casa daqui a pouquinho, se arrumar e vamos fazer uma balada, que faz tempo que a gente não manda uma balada, sim, né? Então eu vou pra balada, vamos tomar uns drinks, eu vou fazer uma tatuagem, quero saber, vou fazer. E vamos ver como vai ser essa primeira noite na cidade que já foi a mais perigosa do mundo. E a gente aproveitou que era dia de balada para dar um tapa no visual. Dá uma olhada nesse cabelo. Agora eu tô pronto pra balada, bora? Nossa, que gato. Casado, mulher, já é casado.
Vamos pra balada, meu amor. Cara, mandei até um cabelo, hein? Mandei um cabelo. O que vocês acharam desse corte, gente? Ok. Trancar aqui a porta. Vamos pra balada. O que você acha da versão baladeira da sua esposa, Luiz? Você é a mais gata da Colômbia, do Brasil, dos Estados Unidos e de Marte, todos os lugares. É bom mesmo, porque você só vai dançar comigo hoje. Tá gata ou não tá gata, pessoal? Vocês podem falar, não tem problema. Olhei aqui. Eu acho que eu vou com a mesma roupa que eu tô. Acho que eu vou com a mesma roupa que eu tô. Eu amo você, Leite. Pô, mas tá bonito, não tá bonito? Você é bonito. Não, peraí, olha essa camisa, cara. Vai dizer que vocês aí têm estilo pra usar essa camisa aqui? Ali? Opa, beleza? Cara, eu juro. Gente, eu poderia transformar você em um meme, sério. Olha só, você pode estar o bonito que for, a virginiana vendo esse calçado aqui no piso. Não, mas já faz muito tempo que ele não é usado na rua, então ele pode pisar dentro de casa. Entendi. E outra, eu precisava mostrar pra galera antes da gente ir pra rua, porque vai estar escuro. Esse é look. O look do rapaz que vai pra balada, rapaz. Deixa eu dar um check. Se bloqueia, não se enreda aí. Você pode ver que tu quer mais. Olha aqui. Não, para tudo. Eu ia mostrar meu lookinho. Mas sabe o que a Lê falou? Você vai de tênis pra balada? Aí eu falei, qual outro calçado que eu usaria? Ele salta. Eu falei, não tem nenhum salto nessa van, meu filho. Me respeita a minha história. Ó, sexy sem ser vulgar. Roupa de todo dia com um toque do acessório. Que aí você coloca o acessório daquele tchum. O que você achou, Lê? Nossa, você... Chegaria em mim na balada? Eu casaria com você todos os dias. Esse casal, cara. Nós vamos encher a cara. Tudo no cofre de valor. Boa. A porta, a cabine com a casa trancada, cadeado lá fora quando a gente sair e torcer pra que nada aconteça, a gente precisa estacionar na rua, né? Eu acho que vai ser tudo tranquilo. E amanhã, bom, a gente vai mostrar a balada pra vocês, mas amanhã a gente vai conhecer a Comuna 13, que já foi o bairro mais violento da cidade, mais violenta do mundo, né? Fruto do impacto do narcotráfico de Pablo Escobar, mas a gente vai mostrar tudo isso pra vocês amanhã. Agora é hora de balada, minha galera, vambora! Me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Siento que todo está bien, pero en verdad yo no sé. Yo soy Duda y ese es mi segundo drink. Entonces quiero saber por qué. A conta deu R$100 por pessoa com dois drinks por pessoa, mais entrada. Mas agora a gente vai comer. Vamos ver se a nossa casa tá no lugar ainda. Não, ninguém fala isso. Eu juro que eu tava pensando nisso na festa. Cara, preocupadaço na festa, mas e aí? A casa tá lá ainda. Vamos ver. Ó, e aqui nessa rua é onde tá dando a bagunça. E aqui a rua já fica bem mais tranquila. E aqui tá tranquilo, que é onde a gente tá estacionado. Agora sim, a expectativa pra ver se tá tudo certo agora. Vamos ver se tá tudo em ordem dentro de casa. Gente, acho que tá tudo bem, aparentemente. Casa intacta. Vamos confirmar. Parou um carro aqui na frente. Tudo certo. Ai, que bom. Alívio. Pretinho, tem um ponto muito positivo, né? De você morar no seu carro, que você pode estacionar na balada, sair da balada e tá em casa, né? Fala aí. Muito positivo. No dia seguinte, fomos conhecer a Comuna 13. A Comuna 13 foi o bairro mais violento de Medellín, que na época dos cartéis de droga e de Pablo Escobar, chegou a ter mais de 7 mil assassinatos por ano. Os grupos armados que dominavam a Comuna 13 eram guerrilheiros, paramilitares e narcotraficantes, que travavam batalhas sangrentas e quem mais sofria era a população local. Duas operações de pacificação marcaram a história da Comuna 13, a Operação Mariscal e a Operação Orion. Assim como acontece no Brasil, essas operações de pacificação traziam muitos danos colaterais, como mortes e prisão de pessoas inocentes.
Até que a comunidade resolveu dar um basta. Através da arte e do turismo comunitário, a Comuna 13 se transformou em um dos lugares mais visitados de Medellín. Com um grande fluxo de turistas, milhares de pessoas são beneficiadas e isso mudou a história da Comuna 13, que passou de um dos bairros mais perigosos do mundo a uma das atrações mais legais de visitar em Medellín. Pisamos em casa, deu 5 minutos e a tormenta caiu. A gente tá aqui só espiando pra rua essa chuva. E o que tá acontecendo é o seguinte, a gente tá numa rua linda, como vocês viram, arborizada. Acordamos olhando pras árvores, só que completamente cobertos do sol. E aí o painel solar não carrega, né? A gente pode ligar o carro para carregar no alternador, é uma alternativa, mas a gente tem que sair pro mercado, então já vamos aproveitar isso. Então a gente vai esperar um pouquinho a chuva parar pra ir pro mercado, mas cara, muito legal esse passeio que a gente fez na Comuna 13. Sim, a gente adorou, foi incrível, assim, e foi muito melhor do que as expectativas que a gente tinha. Agora, minha gente, vamos dar uma saidinha, vamos no mercado, porque não tem nada, a gente vai fazer um jantarzinho gostoso aqui em casa, estamos com saudade de cozinhar, mas antes eu vou tomar um banho. Ó, primeira noite na cidade, a antiga cidade mais perigosa do mundo, foi tranquila, né? Fomos pra balada, aí no segundo dia a gente conheceu o bairro mais perigoso do mundo, tranquilo, né? Mas hoje a gente vai para nossa segunda noite na cidade mais perigosa do mundo, vamos ver como vai ser. Uma cidade grande, a gente ouvindo o barulho lá fora, começando o movimento, a noite tá começando, e a gente se fecha aqui no nosso universo, na nossa casa, e é ó... Nem parece. Outra coisa. Nem parece que a gente tá no meio de uma metrópole, né? Ó, privacidade, a gente já mostrou pra vocês, né? A gente coloca os blackouts aqui, e aí fecha tudo. E o nosso banheiro, e o pessoal no Instagram hoje, muito engraçado. Pessoal, como que vocês fazem o número 2 um na frente do outro? Primeiro que a gente não faz o número 2 um na frente do outro. A gente não tem esse nível de intimidade, né, meu amor? E não teremos. Ó, existe um limite da intimidade. Sim. Nosso banheiro fecha, aqui tem uma travinha, a gente destrava, abre, encaixa. E agora eu vou tomar meu banho. Para vocês terem ideia de preço, ó, uma Heineken custa R$4,60 mais ou menos em reais, por aí, Stella um pouquinho mais. Nossa compra deu R$270 tudo isso. Não foi um mercado que tinha muita coisa, mas também deu para quebrar super o galho, né? Compramos bastante coisa, compramos várias coisas que supérfluas, tipo vinho em lata, umas coisas assim. Então eu não achei tão caras as coisas aqui na Colômbia. O que vocês acharam? O Ale pergunta, qual vai ser o cardápio? Qual vai ser o cardápio? E as minhas últimas respostas têm sido intuitivo. Como agora já tá tarde, a tatuagem demorou mais do que o esperado, vou fazer um guacamole, né? Porque abacate, vocês sabem, um clássico get outside, nunca falta nessa casa. Comprei dois tipos de abacate. Vamos fazer um guacamole. Eu vou aproveitar essa carne moída vegetariana, vegana, pra gente fazer tipo uns Tex-Mex, sabe? O que você acha? Okay. Uma comida meio mexicana, assim. Vai ficar bom. Running round. Over the ground, hear the sound. Heartbeat as it pounds, no sleep. Always keep it moving, no rest. Always trying to prove it, but everything's happening too fast. Ué, cadê? Tá no freezer. Donde está la cerveza? Aí está la cerveza. Já tomei mais geladas na minha vida. Quer abrir uma e depois a outra? Não. Eu vou beber.
here we stand together in the wreckage of the world on. Sinceramente, eu achei que ficou com um pouco de cara de comida de cachorro, olha só. Mas tá saborosa, talvez. Gatinha, qual é a situação aqui? O primeiro eu coloco o guacamole, é isso? Acho que vai tudo pro mesmo lugar, como meu marido diz sempre. E sai pelo mesmo lugar, né? Uhum. Tá bom? Fala sério. Muito rico. Muito rico. Acontecendo. É a balada de ontem cobrando agora. Eu acho. Você não é mais jovem, né, meu amor? Você tá cobrando. Mas ó, amanhã a gente vai levar vocês pra conhecer um pouco da história de Pablo Escobar. Famoso narcotraficante colombiano que fez muito sucesso e tem uma história incrível de vida e de morte, né? Que casa muito com a história de Medellín e a gente vai contar isso pra vocês então amanhã. Agora a gente precisa dormir. Tô muito só. A gente então vai mostrar pra vocês e falar um pouco mais por que que Medellín já foi considerada a cidade mais perigosa do mundo, né? E porque hoje em dia ela já não é mais. Contar um pouco dessa história e pra contar isso a gente precisa falar do Pablo Escobar, famoso traficante colombiano, né? Que foi aí muito em destaque pela série Narcos e o turismo de Pablo Escobar que vem pra Colômbia que os colombianos em geral não gostam. A gente vai contar um pouco disso pra vocês então, mas antes a gente precisa tomar um café. Pablo Escobar começou a carreira dele em 1970 no crime, roubando carro e pouco depois ele já era conhecido como um dos maiores traficantes do mundo. Em 76, o Pablo Escobar foi preso pela primeira vez por envolvimento no tráfico de drogas. Pouco depois, este cabra mandou matar todos os agentes que foram responsáveis pela prisão dele. Não sei se vocês viram Narcos, mas ele matava todo mundo mesmo. A gente dormiu aqui num bairro que se chama El Poblado, que é um dos mais ricos de Medellín. Hoje um bairro seguro, né? Vocês viram, a gente passou duas noites aqui em completa segurança, indo na balada e tudo mais. Mas esse bairro já foi palco de muita coisa ruim e sangrenta, né? Assassinatos, carros-bomba, assassinatos de policiais, juízes, de pessoas envolvidas, né? Tiroteios. Era um problema muito grande, porque Pablo Escobar morava aqui no bairro, né? Foi aqui em 88, no prédio Mônaco, que estourou uma bomba, um carro-bomba, um atentado para matar a família de Pablo Escobar e quase conseguiram, né? As filhas dele, a filha dele ficou machucada com esse ataque, mas ninguém morreu. E a gente vai dar um pulo lá então para mostrar para vocês esse primeiro cenário da vida de Pablo Escobar aqui no nosso vlog, que é o prédio Mônaco, que hoje já está demolido. Onde fica o edifício Mônaco, onde ficava, né? Vocês olham aqui, que é um parque que a gente vai mostrar pra vocês. Ele foi derrubado e tornado em um parque em homenagem às muitas e muitas vítimas. No contexto da guerra dos cartéis de tráfego aqui da Colômbia, eles tinham um poder muito forte e sem fronteiras, assim, né, morais nem éticas. Então eles assassinavam pessoas muito importantes, né, ministros, governadores, donos de jornais, colocavam carros-bombas que destruíram prédios, bem no que a gente vê mais no contexto de terrorismo mesmo, né, era o que acontecia aqui. Então a gente tem aqui várias placas de governadores, né, com frases, donos de jornais, enfim, todas essas pessoas, autoridades que foram assassinadas ou por matadores contratados pelo cartel, ou por carros-bomba também, todos colocados pelo cartel, né? Esse monumento, né, uma homenagem às vítimas de Pablo Escobar, tem uma parede gigantesca e de uma ponta até outra
tem vários furinhos que representam as vítimas dele, os assassinatos que foram cometidos por conta do cartel. Lotado de turistas, né? Mas enfim, vários guias explicando. A gente viu um vídeo de Léo e Fábio, vou colocar aqui na descrição para quem quiser. Eles também foram em outros lugares relacionados à vida de Pablo Escobar. Como, por exemplo, o museu que é tocado pela família, que traz uma visão mais do lado da família de Pablo Escobar, né? Existe bem um... do lado da família. Existe um bairro aqui em Medellín, que foi um bairro que o Pablo construiu, né? E doou as casas para essas famílias. É um bairro que extraoficialmente se chama de bairro Pablo Escobar. E é um bairro onde é o único lugar, dizem, que as pessoas veem o lado positivo dele, né? Porque essas pessoas foram muito ajudadas por ele. Mas, claro, isso veio com uma intenção política, né? Quando ele tentou entrar na política, né? O Pablo e outros narcotraficantes colombianos, eles lutaram até quando puderam para evitar a extradição para os Estados Unidos. Eles não queriam ser presos e levados para os Estados Unidos, né? Aconteceu, então, um fato que foi muito marcante nesse sentido, né? Eles conseguiram que fosse alterada a Constituição colombiana para proibir a extradição de cidadãos colombianos, né? E foi logo após, então, que o Pablo se entrega à polícia para ser preso. Só que ele não foi preso numa cadeia, num presídio, como qualquer pessoa. Ele construiu a sua própria prisão, que é uma, né, um lugar que você pode visitar, que chama La Catedral. É um lugar que basicamente era uma colônia de férias. Ele estava preso numa casa que ele mesmo construiu, né? Mas foi onde ele ficou preso por alguns anos. Ele recebeu jogadores de futebol da seleção colombiana. Dizem até que o Maradona foi lá jogar futebol com ele. Então, era basicamente, né, uma colônia de férias. O Pablo foge desse lugar e volta, né, depois de um certo momento, né, por revoltas e por inconformidades com o governo, volta então os ataques à bomba. E vocês viram que foram muitos ataques à bomba. Antes da gente ir para o nosso próximo ponto, eu queria mostrar para vocês alguns dados dessa época. Em 84, o pai do Pablo Escobar foi sequestrado, foi liberado 20 dias depois, mas todos os 30 sequestradores e as famílias desses sequestradores foram todos assassinados. Em 89, o cartel de Medellín, que era liderado pelo Pablo Escobar, colocou uma bomba dentro de um voo da Avianca, de Bogotá para Cali, aqui na Colômbia. 110 pessoas morreram, o avião caiu, né? A intenção era matar um candidato à presidência que iria estar naquele voo, mas o cara desistiu de última hora por medo de segurança, né? E escapou, senão ele teria sido morto. Em 89, um juiz de futebol foi morto porque ele anulou um gol do time do Pablo Escobar. Ah, mentira. Naquele ano. Mentira. Era um gol que ia classificar o time dele, que acho que é o Independente aqui de Medellín, e ele matou o juiz, e o campeonato de futebol daquele ano então foi cancelado. É o único ano que não teve campeão do campeonato colombiano, né? Em 1990, 5.434 pessoas foram assassinadas em Medellín, o que representava 25% de todos os crimes cometidos no país, né? É muita gente. Agora, a gente vai para mais um ponto que fica aqui na cidade, que é onde Pablo Escobar foi morto, e eu já conto essa história para vocês. A gente tá chegando aqui na casa, então, onde Pablo Escobar foi morto. E é um bairro um pouquinho mais afastado já, uns 10 minutos, pouco mais, de onde a gente tava ali, daquele prédio. O prédio do edifício Mônico, né? Deixa eu mostrar pra vocês então a casa. Pablo Escobar, ele começa aí o cartel de Medellín, seu envolvimento com a droga, na década de 80, né? Em 1991, foram mais de 7 mil mortos na cidade de Medellín. Para vocês terem uma ideia, a diferença, em 2018 foram 600 assassinatos na cidade, então olha a diferença, né? Como eu falei para vocês, mais de 40 mil vítimas nesses anos aí de envolvimento do narcotráfico na região. Em 1993, 2 de dezembro de 93, em 92 o cartel já começa a ter muitos mortos, né, com pessoas ligadas ao traficante sendo assassinados, sendo mortos pela polícia, sendo presos. O cartel de Medellín começa a perder muito da sua força. Em 2 de dezembro de 93, o Pablo Escobar já estava nessa casa há alguns dias, né, intocado aqui, até que a polícia descobre e vem aqui e mata ele no telhado dessa casa, que já sofreu algumas modificações, mas eu vou mostrar para vocês. É essa casa aí de 3 andares, que ela já foi modificada com o tempo, né? E vê que não tem nada assim que marque, né, como o parque lá, alguma coisa turística falando, né?
Não tem nada disso. Tem simplesmente uma casa normal num bairro super movimentado. Ó, aí vai parar uma van de turismo, né? Mas enfim, foi aqui nessa casa, então, no telhado, que foi morto Pablo Escobar. Então a polícia chega aqui nessa propriedade sabendo que Pablo Escobar estava aqui. Era um esquadrão da polícia que estava, né, buscando especificamente esses narcotraficantes. O Pablo está aqui com alguns comparsas que foram mortos também. E ele sobe no telhado e é assassinado. A polícia, a família do Pablo, o filho dele, disse que na verdade ele se matou, ele não foi morto. Mas a polícia, inclusive, tem fotos aí que rola na internet da polícia, né, desse esquadrão do exército, não sei, com o corpo do Pablo alvejado aí por balas, né? Com a queda de Pablo Escobar, cai também o cartel de Medellín, né? E vocês veem, como eu falei aí, uma taxa de... Foram... Em 1991, foi o ano mais sangrento, a taxa de homicídio foi altíssima, né? Com mais de 7 mil assassinatos na cidade de Medellín. Por isso que ela levava o nome de cidade mais perigosa do mundo, né? Mas foram várias transformações ao longo dos anos. Em 2018, há pouco tempo atrás, uma taxa de 600 assassinatos, que ainda é bastante gente sendo assassinada, mas olha a diferença se você comparar com os anos que o cartel, né, dominou a região. De Medellín, a gente partiu para Cartagena, nossa última cidade na América do Sul, e de onde a gente vai enviar o nosso motorhome para o próximo destino. Foram 2 dias de viagem e muita rotina de vida na estrada. Afinal, como é morar em 7 metros quadrados? Antes de qualquer coisa, a nossa primeira parada vai ser para esvaziar o nosso sanitário, que é uma tarefa chata, mas que faz parte do dia a dia do nosso motorhome. Agora a gente tem que achar então um banheiro para fazer isso. Achamos um posto aqui que o banheiro fica do lado de fora. Sempre é uma coisa que a gente tenta buscar quando vai esvaziar o porta-pote. Por mais que não faça sujeira nem nada disso, vocês vão ver que a gente vai mostrar pra vocês. É só pra não chamar muita atenção, às vezes, entrar no lugar com uma maleta de, né? Número 1 e número 2. E aí, eu tô morrendo de vontade de fazer xixi, por isso que eu quero esvaziar o porta-pote. Então a Ale vai me esperar aqui, que é uma regra que a gente tem, tentar não deixar o carro sozinho. Nosso sanitário portátil fica dentro dessa gaveta aqui, ó. Tem uma travinha. Tem uma alavanca, a gente tira essa parte de cima, que é vazia porque não tem nada dentro. E aqui, ó, tá o peso. Tá muito lotado. Ai, nunca esteve tão cheio. Depois de 3 anos quase vivendo em motorhome, a gente está muito acostumado com essa rotina de entender que posto de gasolina é um dos melhores lugares ou para dormir, ou para conseguir água, né, para conseguir essas coisas de banheiro onde a gente pode descarregar o nosso porta-pote. Então, se você pensa em ir para a estrada, o posto de gasolina às vezes é o melhor lugar que você vai, ou onde você vai passar a maior parte das suas noites e do seu dia aí na vida de motorhome. Às vezes não é o que você vê no Instagram, mas a realidade é bem essa. E eu ia falar que vocês estão vendo no primeiro momento do vídeo a parte boa e a parte ruim, mas ao mesmo tempo prática de motorhome. Tem essas coisas da casa, né, que a gente tem que esvaziar, mas é jogo rápido. E também tem o ponto positivo da gente ter nossa cozinha em qualquer lugar, então a gente consegue. Não tem comida que a gente, pra gente almoçar aqui, pegar, vir aqui atrás e fazer uma comidinha rápida. Come on, step outside the mind. Through the window of time. I know he's waiting for a sign to color outside of the lines. They will never. Tem uma coisa na vida da van que você tem. Uma panela, na real a gente tem uma frigideira e uma panela média e uma panela grande.
Então, quando a louça tá suja, você necessariamente tem que lavar pra cozinhar. It haunts me like a hound. They will never keep me down. 'Cause we've been through worse than this. We've been through worse than this. We've been through worse than this. Made it through the other side, the other side. Come on, let yourself be wild. Free, careless like a child. Put on his shoes and walk for miles. Pode escrever agora, Letícias. Filminho? Filminho. Filminho. Essa é a nossa cama. Pra quem não conhece. Tem tempo que a gente não vê filme, né? Pô, bastante tempo. Ó, se você nunca viu a gente vendo filme aqui na van, tem um suportezinho que a gente encaixa aqui no projetor. Esse projetor a gente tem desde a nossa primeira van. E aqui em cima, já acoplado no teto, tem um imã. Colocamos. E aqui atrás fica a nossa tela. Ligamos aqui. E aí é só conectar o celular. O cabal é de mim, normal, né? Sim, só conectar o celular aqui e a gente consegue ver nosso filminho. Você quer ver a série do coisa ou do... Vamos ver o dragão. Made it through the other side, the other side. Meu povo. Pisamos em Cartagena, deixamos a van no estacionamento. A gente vai mostrar pra vocês isso ainda, mas não nesse vlog, porque chegamos à nossa última cidade na América do Sul. E foi em Cartagena que nós deixamos a nossa casinha pra vir ao Brasil passar as festas com a família. Mas não sem antes responder uma das perguntas que mais nos fazem por aqui. E essa próxima pergunta é uma pergunta que sempre fazem, e a resposta é meio óbvia, mas eu acho que vocês fazem porque vocês são meio sacaninhas, né? Então, vamos falar... Tirem as crianças da sala nesse momento, porque a pergunta é meio cabulosa. Qual é a pergunta? A pergunta é se a van balança quando a gente namora. A pessoa botou quando a gente namora. A gente não vai namorar pra vocês, mas a gente vai fazer um teste. Vocês vão ver se balança ou não balança. A Duda vai ficar dentro e eu vou ficar fora com a câmera. Tá tudo escuro dentro da van por causa da elétrica. Posso pular, pretinho? Eu não sei se deu pra ver, deu uma sacudida boa aqui. Também não sei o que a Duda tava fazendo, se eu sou capaz de entregar essa performance de pulo que ela tava dando aqui. Mas deu uma sacudida boa, bem legal. Se alguém tava passando por fora, eu tava olhando o que tá acontecendo aí dentro. Em março de 2022, a gente pegou a nossa nova casinha sobre rodas e desde então a gente viveu experiências incríveis nela. Que ano foi esse?
Retomamos a nossa viagem até o Alasca, conhecemos o norte da Argentina, dormimos e ficamos sozinhos à noite dentro do anfiteatro. Passamos um mês no deserto do Atacama, no Chile, e depois partimos para ficar 48 horas no meio do deserto de Sal, na Bolívia. Subimos as maiores montanhas das nossas vidas e choramos muito na Bolívia e no Equador. Recebemos pessoas que a gente ama no Peru, fomos até Machu Picchu a pé, dirigimos milhares de quilômetros para conhecer Huaraz e nos encantamos com a vida marinha e o contato que a gente teve com os animais no arquipélago de Galápagos, no Equador. Passamos por problemas na Colômbia, comemos pizza depois da balada, vimos a transformação que o turismo causou na vida das pessoas e vivemos o ano mais incrível da nossa vida rodando pelas estradas da América do Sul. Dos desertos de areia e sal às lagoas geladas e cristalinas, a cultura andina e indígena, as grandes cidades, os pequenos povoados, a culinária incrível, as melhores pessoas que conhecemos. Que a nossa nova temporada pelas Américas seja tão incrível como essa que passou.